Antigamente, para você se locomover de um ponto para outro, não era tão fácil como é hoje. Hoje você tem carros, ônibus, aviões. Naquela época, você ia de cavalo, de carroça ou de trem. O trem que fez parte da construção da economia e da história do nosso país. E hoje eu vou levar vocês numa viagem no tempo. Eu estou na região de Jaguariúna e Campinas, num lugar chamado Estação Carlos Gomes. Uma antiga estação dessa época, que hoje é um entreposto onde se faz recuperação, restauração de vagões e Maria Fumaças. Vamos voltar no tempo. Vou levar vocês para ver um pedaço dessa história das Maria Fumaças que ainda vivem aqui. A ABPF, Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, é uma entidade que se dedica a preservar a história da ferrovia do Brasil e todo o seu acervo remanescente. Com vários núcleos pelo país, promove exposições, mantém museus e passeios de trem em várias cidades. Aqui em Carlos Gomes, mantém um núcleo de restauração onde muitos voluntários e associados trabalham para voltar a dar vida a estas máquinas incríveis. Essa é a Estação Carlos Gomes, que pegou fogo recentemente. Aí você me pergunta, como é que pegou fogo na estação? O fogo veio de um campo vizinho, veio do mato, atravessou pelas árvores e queimou tudo. Por isso, o pessoal da associação hoje precisa de ajuda para recuperar e restaurar esse que é um dos pontos históricos do Brasil. A Estação Carlos Gomes precisa ser recuperada e eles estão aceitando doações. Essa é uma cena que comove a gente. Todos os finais de semana, tem trens de passageiros passando por aqui. Mas a associação precisa de ajuda para manter e restaurar esse patrimônio. No site da ABPF, você pode saber melhor como ajudar. Eu, como apaixonado por ferrovias e por trens, caminhando por aqui, eu me sinto em outra era, em outro tempo. É como se eu tivesse voltado na história. Muitas máquinas, muitos vagões, muita coisa da associação que você pode vir conhecer aqui. Mas para entender melhor tudo isso e entender como funciona essa parte de restauro, o trabalho da associação, nós vamos falar com o Hélio. O Hélio é diretor administrativo daqui da unidade de Carlos Gomes. O Hélio, obrigado primeiro para receber a gente aqui. Já tem uma companheira aqui, ó, que gosta da gente aqui, ó. Olha lá. O Hélio, como é que surgiu essa paixão sua pela Maria Fumaça, pela preservação dessa história? Olha, esse trecho hoje, de Campinas a Jaguariúna, é do quilômetro 9, a linha Inhumas, até o 33 Jaguariúna. Eu nasci e morei por muitos anos entre Campinas e Inhumas. Em 1983, eu vi um aviso, lá num quadro de aviso, que tinha um passeio da Maria Fumaça partindo de Jaguariúna em direção ao Desembargador Furtado, que é uma estação... Que é uma estação mais pra frente. Abaixo dessa aqui, na frente. Aí falei, opa... Vou nesse. É esse que eu vou. Tá. Aí eu subi no trem...
e vim fazer o passeio. Aí voltei a fazer o passeio, voltei a fazer o passeio. Várias vezes. Várias vezes. Eu fiquei 2 anos assim, até que em 86 eu decidi me filiar. Aí eu fui convidado para fazer parte dos trabalhos aqui, eu vim trabalhar aqui nessa oficina. Uhum. Aí aprendi também a ser maquinista. Ah, você aprendeu a profissão de maquinista? É, aprendi a profissão de maquinista, das vapores, das diesel também. Uhum. E aí fui convidado a participar da diretoria, tudo, e foi embora até hoje. Foi uma coisa natural, então. Natural. Aí você não consegue mais sair agora. Então, eu vou te fazer uma pergunta que, assim, eu queria saber se você já ouviu isso de alguém. A sensação que eu tenho quando eu chego aqui num lugar desse, parece que eu já vivi isso, parece que isso está na minha história. É como se eu tivesse vivido isso em outras encarnações. Você já ouviu isso, você já sentiu isso? Isso é comum, já, parece? Já, já. Aqui, todos que vêm aqui sentem paz. Sentem paz. É. É o que eu sinto, muita paz. Sentem paz. Esses dias aí, uns meses atrás, veio um mecânico diesel de Bauru ver a locomotiva aí que tava, a gente estava mexendo, ele falou a mesma coisa sentado ali debaixo da seringueira. Ele falou, nossa, aqui é um sossego, traz uma paz, né? E a gente vê o material aqui, tudo tal. Uhum. E mexe com a alma da gente. Mexe com a alma da gente. E num vários papos, assim, como a gente está tendo agora aqui, nessa plataforma, coincidiu de o trem passar e apitar. Entendeu? E quantos eu não vi chorar aqui. Quando o trem passou e apitou. O trem passa e apita e vê o trem. Que coisa tudo linda. Da emoção, é uma história, sente, né? A matéria está muito boa, mas agora eu quero falar para você, meu amigo, é de Troncos Triângulo. Para você, pecuarista, que tem boi no pasto e vai realizar uma venda, que tal se assegurar que o peso que você está entregando é o peso que você está recebendo? Pois é, instale um tronco balança triângulo aí na sua propriedade. Você paga parcelado e a família Triângulo está pronta para te atender em qualquer lugar do Brasil. Lembre-se desse nome, Troncos Triângulo. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São 4 opções de troncos de contenção modelo americano, 2 cabines veterinárias, 1 cabine traseira, 1 cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripanáutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Matrine, tecnologia e inovação na proteção de diversas culturas. Matrine é um acaricida inseticida que age pelo contato e de maneira sistêmica na planta. O produto é indicado tanto para grandes culturas como para hortifruti, agindo no controle e eliminação de diversas pragas. Matrine é um produto natural. Com essa formulação, Matrine não deixa resíduos nas plantas e nem no solo. Conheça mais sobre Matrine pelo site. Isso é inovar com responsabilidade. Isso é Dinagro. Estrela Vassouras, ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores, utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras, comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. Laços da Terra, oferecimento, Troncos Triângulo, Matrine, Gripa Camping e Náutica.
Agora, a BPF hoje, dentro dessa unidade, você precisa de muita gente para tocar isso aqui? Olha, precisa, entendeu? Assim... Quantas pessoas hoje você tem trabalhando aqui? Porque eu sei que você tem voluntários também que vêm aqui para trabalhar. Tem voluntários, né? Às vezes o pessoal pergunta aqui, por que, que tem um monte de locomotiva? É um ciclo. Uhum. A locomotiva você reforma e põe ela para trabalhar. Aí você começa outra. Acabou aquela outra, essa daqui já tem que fazer alguma coisa. Alguma coisa. Assim, nos carros de passageiro, nos vagões. Uhum. Então, é um ciclo. Entendeu? Vai fazendo uma, duas, três, aí aquela primeira já volta já de volta novo. Já volta e tem que fazer manutenção. Faz manutenção, faz reparo, volta, vai aquela lá e fica fazendo assim. Então, tá. Emprego não falta. E hoje, para manter tudo isso, vocês têm que vender ingresso lá Exatamente. Em Campinas para Jaguariúna e tirar o sustento disso daí. Exato. É uma empresa que tem que funcionar. Tem que funcionar. É a única fonte de renda nossa é os visitantes que os vêm visitantes fazer o passeio. Que vem fazer. A pessoa pode se associar, como é que funciona isso? Pode se associar, qualquer um pode se associar, tá? Paga uma semestralidade aí, é barato, entendeu? Porque o que é a intenção do pessoal se associar? É o associado não pagar a semestralidade, é ele ajudar de alguma forma, uhum. né? Seja divulgando, ou seja, vindo trabalhar, falar, eu gosto de parte elétrica, vem fazer parte elétrica. Eu gosto de pintar, de vez em quando aí vem pintar alguma uhum. coisa. Um fala, não, eu gosto de falar dentro do trem, pro público. Que bacana isso. Pro passageiro, então ele vem aqui. Você conta com muitos voluntários hoje? Tem bastante associado, mas assim, que participa diretamente aqui, é em torno de uns 20 sócios. Uns 20 sócios, tá? Ô Hélio, me fala um pouquinho das máquinas, das Maria Fumaça. Eu estava vendo o pessoal conversar e falar, tem aquela ali, tem a 215, e tem a não sei o que, e tem aquela não sei o que lá. Eu fiquei completamente perdido. Como é que é isso? Essa nomenclatura é das próprias máquinas mesmo? Essa numeração é a numeração de estrada dela que as ferrovias davam. Né? Então, por exemplo, esse modelo da 215 é uma locomotiva de rodagem 460, uma Tenwheel que fala, locomotiva de 10 rodas. Então era a série 200. Então ia de 201 até 230. Ah, tá? Então tinha esse limite de 201 a 230, era aquele tipo de máquina. Era aquele tipo de máquina. Aí as locomotivas Pacific, que era a 462, que já tem um rodeiro a mais debaixo da cabina. Era a série 300. Aí ia de 301 até alguma coisa, 315, 320, a quantidade de máquinas que a ferrovia tinha. Aí a série 400 era a locomotiva Consolidation, que era a locomotiva com quatro rodas motora. Série 500, as Micados. As grandonas. As grandonas já, as cargueiras. E assim ia. E assim ia. A Sorocabana tinha a série 1000, que era uma locomotiva enorme. Esse acervo, por exemplo, que está aqui em Campinas, é um dos maiores do mundo. Tem locomotivas americanas, bastante, locomotivas alemãs, locomotivas inglesas, só não tem locomotiva francesa, tá? Mas tem carros de passageiro de quase todas as ferrovias do Brasil. Tem preservado aqui. Está aberto ao público para visitação, para eventos. E eu faço um convite para todo mundo que não conhece as Maria Fumaça. As locomotivas diesel também são de primeira geração. Tudo final dos anos 50. As locomotivas estão andando aqui já estão indo já para os seus 60 e poucos anos. É bastante. Também tempo. Já ficaram filha única já, as preservadas que tem, já saiu de série. Não tem mais, não só tem aqui. Mais. Só tem aqui. Venham fazer o passeio e prestigiar a gente e ajudar a associação, que é o passeio que mantém vivo isso aqui tudo que vocês estão vendo aqui. O seu Edson trabalha aqui, ele é voluntário há 39 anos e trabalha com essa parte de manutenção de freio das locomotivas. Seu Edson, é uma paixão muito grande, 39 anos aqui, hein, senhor? A gente faz o que aprendeu. E eu fui, uma das coisas que eu aprendi foi fazer manutenção no freio da composição, freio do trem. Freio do trem. E o senhor trabalha sem salário, é voluntariado mesmo? Sou voluntário. Tem uma curiosidade que eu quero saber do senhor, é o seguinte, eu ouvi falar, e coisa que pouca gente sabe, é que tem uns tanques nas locomotivas, tanto nas Maria Fumaça como nas diesel, que joga areia, um fio de areia no trilho. Pra que isso? É pra dar aderência entre a roda e o trilho, principalmente quando chove ou quando o trem vai partir, tem mato, tem sereno. Se aí cair no trilho, ele patina e não sai do lugar. Aí começa a patinar, chega a parar o trem. Aí soltando areia, tem areieiro que é automático,
em algumas locomotivas. Tem locomotiva que é manual, acionamento manual, como as máquinas a vapor. Aí ela solta areia, solta um fio de areia, vai dando aderência no e trilho. E aquilo vai travando e vai andando e começa a trazionar. Consegue mover o trem no lugar. Sem areia não anda. O Zago é o homem da mídia aqui da ABPF. É ele que registra tudo que chega, tudo que sai, faz as imagens. Eu encontro ele nos trilhos andando por aí, vagando, mas correndo atrás das melhores imagens. Ô Zago, é um trabalho que pelo jeito você gosta muito de fazer, né? Sim, aqui na Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, a maioria das pessoas são os voluntários, né? Então cada um ajuda no que, assim, o que tem mais facilidade. Mais facilidade, conhecimento. Que eu também aqui sou maquinista, juntamente com o Edson, que conversou com vocês, mas a minha função principal é fazer a documentação do acervo, os eventos e tal, porque a gente tem uma história desde quando começou o trem a rodar em 1984 oficialmente. Então a reforma dos carros, das locomotivas, quando chega tudo o material, registrado. Isso, para a gente poder ter uma sequência de como ela chega, como é o processo de restauro, depois colocando em funcionamento, né? Que bacana. Tem o histórico não só da ferrovia, mas do material. O material que também. Foi restaurado, no caso. Exatamente, porque são de várias ferrovias, são de várias épocas. Então você tem um panorama assim de como que era o tipo de trem que rodava na Companhia Paulista, Companhia Mogiana, Companhia Sorocabana. Tudo isso é catalogado. Isso. Porque o nosso acervo é muito variado, não é só por ser a linha da Companhia Mogiana, não temos só material da Companhia Mogiana. Não, vocês têm tudo que sobrou do Brasil daquela época, vocês vão encampando. Exatamente. É um fato interessante que tem aqui, que dá para mostrar um pouquinho dessas duas épocas diferentes da ferrovia. Essa locomotiva 980, Companhia Mogiana 1886. Na época não existia o engate atual, que é esse engate automático aqui que tem em todas as ferrovias, né? Na época é o antigo pino e manilha, que você colocava aqui, esse pino aqui, tá vendo? Colocava aqui, aí você tinha que colocar um pino para engatar, que vocês vão ver depois no carro do Imperador. Então, para que ela possa ser operacionalmente utilizada aqui, a gente teve que adaptar o engate automático, que é esse de qualquer ferrovia, nesse engate original de época dela, de fábrica, né? Porque para poder movimentar os nossos carros de passageiro. Laços da Terra. Oferecimento. Dinagro Agropecuária. Caldemil Guindastes. Estrela Vassouras. Que tal contar com inovação no controle das formigas cortadeiras? A Dinagro S Resistente foi desenvolvido para o controle em infestações em todos os meses do ano. Essas iscas formicidas têm capacidade de repelir água sem alterar sua estrutura e atratividade. Assim, a aplicação pode ser realizada em solos molhados, dias chuvosos ou com previsão de chuva, e até em regiões que têm o orvalho de manhã. Quer saber mais sobre nossas soluções? Entre em contato e agende uma apresentação. Dinagro, pioneira em proteger sua plantação. Caldemil Guindastes. Com mais de 25 anos de experiência, a Caldemil também atua na construção de caldeiraria industrial. Fabricação de tanques, montagem e manutenção industrial. Aluguel de guindastes. Caldemil Guindastes. Visite nosso site caldemil.com.br ou ligue 16-3943-9100. Atendemos em todo o território nacional. Estrela Vassouras. Ano a ano conquistando a confiança de seus clientes e fornecedores. Utilizando matéria-prima de primeira qualidade, sempre preocupada em preservar o meio ambiente. A Estrela Vassouras possui uma linha completa de vassouras, escovas, rodos e utilidades domésticas, proporcionando sempre o brilho e a limpeza do dia a dia das empresas e residências. Estrela Vassouras. Comprometida com preço, qualidade e variedade em seus produtos. O que você tem aqui hoje no seu pátio que você fala assim, olha, isso aqui é relíquia, isso sobrou do Brasil imperial, isso sobrou do Brasil do século XIX? Sim, a relíquia é exatamente esse carro, que segundo o pessoal na época, né, do resgate dele tudo, que foi mais ou menos em torno do ano 2000, ele foi preservado
porque reza a lenda, as histórias, que ele foi usado pelo imperador. Uhum. Tá? Ele e a locomotivinha lá, a locomotiva de 1887 e o carro de 1886. A Maria Sim. Fumaça não pode ficar transitando todo o trecho, né? Isso, é, não é todo o trecho, porque tem uns trechos aí muito críticos de pastagem. E tá muito seco. E a Maria Fumaça solta um vaporzinho, solta um carvãozinho. É, ela solta, às vezes, até ela tem um limite, né? Que ela tem uma chapa na frente perfurada com uns furinhos de 3 milímetros. Então, as fagulhinhas não são maior que essa. Mas sai. E pelo cálculo, desse tamanho, a hora que ela sai, cai, já apaga. Só que tá muito seco. Muito seco. Então, aí fica muito arriscado. Então, para evitar danos ambientais e problemas com fazendas, acidentes, né, que o fogo passa de um lado para o outro, que restringe um pouco o uso da Maria Fumaça. Por isso que não está tendo isso agora. Por isso que não está tendo. Vamos para Marcos é monitor aqui no trem. Ele tem um trabalho muito bacana de contar um pouco da história. O que mais que você vem aqui para fazer, Marcos? Aqui nós recebemos os turistas com todo carinho, contando a história das fazendas que produziam rico café que trouxe o trem, contando a história dessa entidade que mantém e preserva a Maria Fumaça para tornar o passeio dos turistas muito mais agradável. Olha só, gente, aqui tem uma família e tem uma mocinha aqui que tá com uma carinha de deslumbrada. Como é que é seu nome? Silvia. Silvia, o marido? Johnny. E como é que você chama? Como é o seu nome? Qual que é o nome dela? Heloísa. Helo, você tá gostando de passear de trem? Tá isso. Tá? Eu acho que o gato comeu a língua dela. Deixa eu ver a língua. Olha, gente, é família. Você pode ver que as pessoas vêm aqui para participar desse passeio, que é um passeio muito gostoso, é um resgate na história. Mas para você, qual que é o significado, Silvio? Ah, para mim, eu tenho 30 anos. Então, para mim, assim, é um passado que eu não tive e é uma satisfação muito grande, tá? Um passeio desse que é muito gostoso. Trazendo a família para conhecer. Trazendo a família, minha outra filha aqui atrás também, a Ellen. Para ela, ela tá encantada. A vovó. Chegamos em Jaguariúna, o passeio foi fantástico. Aqui atrás tem os bares, restaurantes para o pessoal poder almoçar e depois o trem retorna para Campinas.
mas eu quero terminar essa matéria parabenizando a ABPF pelo trabalho fantástico. A qualidade do passeio é muito boa e eu recomendo para você. Logo, logo, o Laços da Terra traz mais uma dessas aventuras, mais uma dessas histórias da ferrovia brasileira para vocês. Como é que é seu nome? Tom. Ô Tom, eu quero um sorvete de groselha azul. Capricha pro Bipa. A missão da ABPF de preservar a cultura dos trens no Brasil é muito importante e você que quiser ajudar de alguma forma é só se filiar, entre no site abpf.com.br. E nesse finalzinho de programa eu tenho um recado para o pessoal que é de Ribeirão Preto e região que quiser curtir um sertanejão bruto pesado. Sexta-feira, dia 3 de dezembro, na Fazendinha, tem um super encontro. Durval e Eladim, Duduca e Dalvan e Joaquim e Manuel. E você é nosso convidado. Venha curtir esse baita encontro sertanejo na Fazendinha. Olha, eu vou falar pra vocês, Durval e Eladim vem cantando muito. Duduca e Dalvan tem uma tradição fantástica e Joaquim e Manuel também, né? Que tal a gente ouvir a moda do Riozinho ao vivo? É isso mesmo, estão convidados. Eu vou estar lá para cobrir a festa e curtir junto com vocês. Um grande abraço. E a gente se vê na semana que vem. Você que quiser rever, não se esqueça, esse ou outros programas, entre no canal do YouTube, se inscreva e ajude a gente a continuar essa história do Laços da Terra. A gente se vê a semana que vem. Tchau!